Estamos começando mais um programa Conversa com o Meu Povo. Esta alegria de poder estar aqui falando sobre as questões que dizem respeito à nossa fé e desse modo especial e particular do tempo que nós estamos vivendo, que é o tempo pascal, em que nós recordamos a ressurreição de Jesus e a sua permanência com os discípulos para que depois, subindo aos céus, ele possa mandar o Espírito Santo e dos quais nós celebraremos em dois momentos distintos na liturgia, que é a festa da Ascensão do Senhor e depois a festa do Pentecostes, que é justamente a recordação da vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos e Nossa Senhora. E ao longo desses programas nós estamos vendo justamente a descrição dos quatro evangelistas sobre a ressurreição de Jesus, cada um do seu ponto de vista, para que dessa forma, nos elementos que eles nos apresentam, eles já naquela época, como uma forma de catequese para os primeiros cristãos, eles pudessem se convencer do que é a ressurreição de Jesus para que pudessem abraçar a fé cristã. Também para nós hoje são textos catequéticos que nos ajudam em cada detalhe, em cada expressão, a poder fundamentar e reforçar ainda mais aquilo que nós acreditamos de Jesus Cristo. E nós estamos então no Evangelho de João. O Evangelho de João, que, como nós dissemos do ponto de vista literário, tem uma estrutura diferente daquela de Mateus, Marcos e Lucas, que são considerados evangelhos sinóticos, e sinótico vem justamente do fato de que possuem colocados os três, se colocássemos os três lado a lado, seguiriam a mesma estrutura e lógica dos discursos e disposição dos ensinamentos de Jesus. O Evangelho de João segue uma outra estrutura diferente, uma estrutura da qual fala sobre os ensinamentos de Jesus com um enfoque, porém, diferente daquele que é a ressurreição de Jesus. E assim, então, meus irmãos e irmãs, nós refletimos no Evangelho de João, que ele tem os mesmos elementos que nós encontramos também nos outros três no que diz respeito à ressurreição, ou seja, ao anoitecer daquele dia, né, o primeiro dia da semana, ainda de madrugada, as mulheres que vão ao sepulcro, Madalena que encontra Jesus ressuscitado, porém não o reconhece. Ela vai dizer aos discípulos aquilo que ela vê, e aqui já no Evangelho de João, que é aquele que nós estamos refletindo, os detalhes das aparições de Jesus, da primeira aparição de Jesus aos discípulos, quando eles fechados por medo dos judeus, Jesus aparece no meio deles, lhes dá a paz, depois sopra sobre eles o Espírito Santo para a remissão dos pecados. Depois, a figura de Tomé, que não está ali com os discípulos, 8 dias depois, Tomé estando com os discípulos, mas o detalhe que nos dá João é que quando Tomé não estava com os discípulos e os discípulos anunciam que eles tinham visto o Senhor, ele não acredita. E depois, na segunda aparição de Jesus, com Tomé já presente, quando Jesus deseja a paz aos discípulos, se volta logo a Tomé e diz: põe teu dedo aqui e toca o meu lado, não sejas incrédulo, mas fiel. E assim então, Jesus conclui essa aparição, essa segunda aparição aos discípulos. O Evangelho de João continua também falando sobre a aparição já de Jesus num outro acontecimento, que é justamente a partir do capítulo 21 do Evangelho de João. Mas antes do capítulo 21, é interessante a conclusão que o evangelista faz já no versículo 30 do capítulo 20, quando ele fala assim: Jesus realizou diante dos discípulos muitos outros sinais que não estão escritos neste livro. Estes sinais foram escritos para que vocês acreditem que Jesus é o Messias, o Filho de Deus, e para que, acreditando, vocês tenham a vida em seu nome. Significa para nós, do ponto de vista literário e histórico, que provavelmente Jesus tenha realizado muitos outros sinais aos discípulos, tenha se manifestado várias vezes aos discípulos, mas que não estão contidos neste livro,
mas que aqueles que aqui estão servissem, para que se acreditasse então que Jesus é o Messias, o Filho de Deus. São dois títulos fundamentais. Jesus é o Messias que é esperado pelos judeus, e Filho de Deus, ou seja, que veio verdadeiramente do Pai, tem origem no Pai. E então, dessa forma, tudo aquilo que foi escrito pelo evangelista, então, ele aqui coloca para que se acredite na vinda, se acredite na presença de Jesus como realmente o ressuscitado. Já então, no capítulo 21, nós iremos ver um outro acontecimento muito bonito, que vai confirmar, sobretudo, a missão de Pedro na responsabilidade de estar com os apóstolos. Nós, então, no capítulo 21 do Evangelho de João, já a partir do primeiro versículo, nós lemos: Jesus apareceu aos discípulos na margem do mar de Tiberíades, e apareceu deste modo: estando juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Gêmeo, Natanael de Caná da Galiléia, os filhos de Zebedeu e os outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse: eu vou pescar. Eles disseram: nós também vamos. Saíram e entraram na barca, mas naquela noite não pescaram nada. Quando amanheceu, Jesus estava na margem, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse: moços, vocês têm alguma coisa para comer? Eles disseram: não. Então Jesus falou: joguem a rede ao lado direito da barca e vocês acharão peixe. Eles jogaram a rede e não conseguiram puxá-la para fora de tanto peixe que pegaram. Então o discípulo que Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu a roupa, pois estava nu, e pulou dentro da barca. Os outros discípulos foram na barca, que estava a uns 100 metros da margem. Eles arrastavam a rede com os peixes. Logo que pisaram em terra firme, viram um braseiro aceso e pão. E Jesus disse: trazei alguns peixes que vocês acabaram de pescar. Então Simão Pedro subiu na barca e arrastou a rede para a praia, estando cheia de 153 grandes peixes. Apesar de tantos peixes, a rede não arrebentou. Nós então percebemos, meus irmãos e irmãs, a beleza desse momento do qual Jesus aparece novamente aos discípulos, dessa forma, numa outra situação. E se nós prestarmos atenção, é a mesma situação na qual ele chamou os discípulos. Quando chamou os discípulos, eles também, os primeiros discípulos, esses que são também aqui descritos, eles estavam pescando, porém tinham passado a noite e nada pegaram. E aqui na ressurreição, novamente eles retornam àquele que é o estado que era a vida deles do cotidiano antes de conhecerem Jesus. Para dizer, quem sabe, que na vida deles voltaram novamente à vida cotidiana, e a experiência do ressuscitado, a experiência de estarem com Jesus, fez com que eles pudessem então reavivar novamente como um novo chamado, para que eles pudessem então acreditar que Jesus estava presente ali no meio deles. E o evangelista então continua dizendo: depois de comerem, Jesus perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes outros? Ele respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse: cuida dos meus cordeiros. Jesus perguntou de novo a Pedro: Simão, filho de João, tu me amas? Pedro respondeu: sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse: apascenta as minhas ovelhas. Pela terceira vez, Jesus perguntou a Pedro: Simão, filho de João, tu me amas? Então Pedro ficou triste, porque Jesus, por três vezes, perguntou se ele o amava.
e disse a Jesus: Senhor, Tu conheces tudo, Tu sabes que eu te amo. Jesus disse: cuida das minhas ovelhas. Eu garanto a você, quando você era mais moço, você colocava o cinto e ia para onde queria. Quando você ficar mais velho, estenderá então as suas mãos e outro colocará o cinto em você e o levará para onde você não quer ir. Jesus falou isso aludindo ao tipo de morte com que Pedro iria glorificar a Deus. E Jesus acrescentou: siga-me. Meus irmãos e irmãs, um texto belíssimo e profundo de confirmação de vocação, da confirmação da vocação, da proposta que ele fez aos discípulos de poderem segui-lo no momento em que eles estavam tendo dificuldade de poder pegar em peixe, e aqui a Pedro de modo particular. Nós sabemos que Pedro, por 3 vezes, negou Jesus naquele momento em que perguntaram se ele era um daqueles que também o seguiam. E aí então se cumpriu aquilo que Jesus havia dito: antes que o galo cante, tu me negarás 3 vezes. Aqui, Jesus pergunta 3 vezes se Pedro o ama. E o que é interessante, meus irmãos e irmãs, é que Jesus quer também dizer dessa forma, primeiramente confirmar aquilo que os discípulos provavelmente tinham nos seus corações, porém de uma maneira ainda muito confusa. De outro, ele quer ainda mais reforçar de que ele está vivo, de que ele está presente, e portanto, dessa forma, dizendo isso, ele quer, além de confirmar, poder ainda convidar e dizer: aqui, apascenta as minhas ovelhas. Pedro, apascenta as minhas ovelhas. Fiquemos então, meus irmãos e irmãs, na reflexão deste Evangelho e voltaremos logo mais com o nosso programa Conversa com o Meu Povo. Voltamos com o nosso programa Conversa com o Meu Povo, falando sobre os textos do Evangelho de João que falam da ressurreição de Jesus. Estes textos profundos, estes textos que nos ajudam a confirmar ainda mais a noção que os apóstolos tinham da progressividade da sua fé e do modo como eles transmitem esta fé também a todos aqueles que irão, escutando esses textos, receber catequeses, receber instruções para abraçar a fé cristã e dessa forma então serem batizados. E falávamos então da figura de Pedro naquele momento, já dentre tantas aparições de Jesus, como o próprio João diz, tantas foram as aparições, os sinais que Jesus demonstrou a eles, porém que não estavam contidos neste livro, mas que aqueles que estavam escritos serviriam para que pudessem confirmar que Jesus é o Messias, o Filho de Deus. E vimos então que numa oportunidade de estar novamente com os discípulos, Jesus está no mar, no lago de Tiberíades. E ali então os discípulos novamente tinham voltado à normalidade das suas vidas. E aí então ele aparece, porém não reconhecem. Percebam mais uma vez a dificuldade de reconhecerem Jesus no seu aspecto glorioso, no seu aspecto de ressuscitado. Porém, quando percebem, a partir do convite de Jesus, a pesca novamente como aquela primeira, que foi o motivo do chamado que ele fez a cada um deles, o discípulo amado disse: é o Senhor. E o reconhecem. Reconhecem pelos sinais. Nós também reconhecemos, meus irmãos e irmãs, pelos sinais que todos nós temos, pelos sinais que cada um de nós vamos adquirindo e vamos vendo ao longo de nossa vida, ao longo de nossa fé. E aqui que está o grande mérito de nós sempre nos nutrirmos da palavra de Deus, sempre nós estarmos de acordo com os seus ensinamentos, sempre nós procurarmos saber aquilo que de fato nós conhecemos para que nós possamos então amá-lo mais, como diz Santo Agostinho no livro das Confissões que ele escreveu. E então nós percebemos, meus irmãos e irmãs, já na continuidade e na conclusão do Evangelho de João, já a partir do versículo 20 do capítulo 21, que ele diz:
Pedro virou-se e viu atrás de si aquele outro discípulo que Jesus amava, o mesmo que estivera bem perto de Jesus durante a ceia e que havia perguntado: Senhor, é quem vai trair-te? Quem vai trair-te? Quando Pedro viu aquele discípulo, perguntou a Jesus: Senhor, o que vai acontecer a ele? Jesus respondeu: Se eu quero que ele viva até que eu venha, o que é que você tem com isso? Quanto a você, siga-me. Então correu a notícia entre os irmãos de que aquele discípulo não iria morrer. Porém, Jesus não disse que ele não ia morrer, mas disse: Se eu quero que ele viva até que eu venha, o que é que você tem a ver com isso? E o Evangelho de João então conclui no versículos 24 e 25: Este é o discípulo que deu testemunho dessas coisas e que as escreveu. E nós sabemos que o seu testemunho é verdadeiro. E Jesus fez ainda muitas outras coisas. Se fossem escritas uma por uma, penso que não caberiam no mundo os livros que seriam escritos. Meus irmãos e irmãs, aqui então nós concluímos os evangelhos da ressurreição de Jesus em Marcos, Lucas, Mateus e João, que foi a sequência que nós seguimos nesses programas do Conversa com o Meu Povo. E aqui nos ajuda a entender a continuidade com a qual Jesus diz aos discípulos, então, de poderem ir anunciando a sua ressurreição e anunciando a mensagem, a boa nova de que ele está presente e vivo no meio de nós. E assim então, meus irmãos e irmãs, nós vamos reforçando ainda mais a certeza de que ele, estando presente no meio de nós, por meio de sinais tão extraordinários, nós aqui então vemos que muitas vezes coisas que parecem até certas situações da vida de Jesus, das quais nós não podemos entender ou não conseguimos entender, são sempre convite para cada um de nós a vivermos a fé. Como viver a fé? E o que sentido é a fé? A fé como resposta ao amor de Jesus, o amor que ele tem por cada um. Assim como naquela frase de Tomé: vê aqui as minhas mãos e toca o meu lado, não sejas incrédulo, mas fiel. Ou seja, é o convite para que nós também, aqui e nesta vida, mesmo não tendo Jesus, mesmo não olhando Jesus, mas que sejamos fiéis, tanto na alegria como na tristeza, como diz aquela fórmula do sacramento do matrimônio. Que nós sejamos fiéis à nossa fé, tanto nas provações como nas angústias de nossas vidas, como também nas alegrias e realizações que nós vivemos. E assim, meus irmãos e irmãs, desta forma nós iremos sempre refletindo sobre tudo isso que nós no Evangelho acabamos de falar, da ressurreição de Jesus, traduzindo no nosso dia a dia com as perguntas que são colocadas para o nosso arcebispo, que nós aqui estamos, na medida do possível, também respondendo sempre com prazer, para que dessa forma nós continuemos conversando ainda mais. E temos aqui a pergunta então, né, da Luanda Vazelé, da paróquia também de Cristo Peregrino. A minha dúvida é: qual a origem da palavra sapiencial, que são os 7 livros do Antigo Testamento? Então, cara Luanda, antes de tudo, sapiencial vem de sabedoria. Então, são os livros que são ligados à história do povo de Israel, sobretudo no período no qual eles vivem no tempo do Império Grego. Esses livros sapienciais são ligados também, mais ainda, ao próprio livro da sabedoria, do qual quer dizer sabedoria de sábio, e, portanto, dessa forma, entender que a fé no Deus do povo de Israel não é a fé politeísta, como gostariam de dizer ou gostariam de professar os gregos. Então, quando eles povoaram
e se estenderam num território vasto, do qual a Palestina também estava presente. O que acontece? Eles queriam impor ao povo de Israel também a religião politeísta, ou seja, de que existiam vários deuses dos quais cada um, então, o deus do sol, o deus da terra, o deus do mar e assim por diante. E eles, então, vendo o povo de Israel a necessidade de se colocar por escrito a fé monoteísta, ou seja, a fé no Deus, no único Deus, eles, então, vão escrevendo esses livros. E tem o seu ápice, então, no livro da sabedoria, que é justamente o modo pelo qual se pode entender a sabedoria, não do ponto de vista da razão, não do ponto de vista humano, mas entender a sabedoria, ou seja, o sábio é todo aquele que teme a Deus. Sábio é todo aquele que, procurando conhecer a Deus, teme a Deus e dessa forma, então, produz pensamento, que é expressão de fé, e assim, então, eles entenderiam como o verdadeiro sábio, não como aqueles que os gregos gostariam de colocar. E assim, então, vamos ver a próxima pergunta, que é da Ingrid Sinara, também da paróquia de Cristo Peregrino. Eu queria saber por que passa aquele óleo na cabeça da pessoa quando faz a crisma. Então, cara Ingrid, obrigado pela sua pergunta. O óleo que se passa na testa de todos aqueles que recebem o crisma é justamente o óleo do crisma que é abençoado na Quinta-feira Santa, na catedral, pelo bispo, juntamente com os outros sacerdotes ali reunidos. Este óleo, ele tem um significado muito especial, profundo e, sobretudo, antigo. Com o óleo se ungia os reis quando assumiam o seu lugar no reino, ou seja, na monarquia, e o óleo era um sinal justamente de força, um sinal de permanência, que assim como o óleo na roupa ele fica, ele assinala, assim também o óleo com o passar do tempo ele foi entrando como um elemento principal na vida dos sacramentos. E assim então este óleo na vida tanto do sacramento do batismo que nós vivemos, como também nós iremos ver o óleo no sacramento da ordem, quando o bispo unge as nossas mãos, também assim na crisma quer significar que aquele óleo é a unção de uma pessoa que está sendo fortalecida, está sendo assinalada para sempre com a força de Deus, que naquele caso ali do sacramento da crisma, em relação ao Espírito Santo. Né? Então, o óleo tem esse significado antigo da realeza, do assinalar profundamente na vida da pessoa, na vida daquele que assume aquela responsabilidade. E assim, então, na vida do jovem, na vida de todo aquele que recebe o sacramento da crisma, que é a confirmação do batismo, se está assinalando a fortaleza de que aquilo que ele está assumindo, de fato, é o amadurecimento constante da fé por meio do que ele pode assumir na sua própria vida. E assim então, meus irmãos e irmãs, muito obrigado pela vossa atenção, participação, sobretudo nas perguntas. É com alegria, de fato, que nessa conversa se torna realmente o programa Conversa com o Meu Povo. E dessa forma então, tendo concluído os evangelhos os evangelhos da ressurreição de Jesus, nos quatro evangelistas, que possa servir para nós sempre de reflexão e de ajuda nesse tempo pascal que nós estamos vivendo, da graça do Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.